Olhai, pois, por vós e por todo o rebanho sobre que o Espírito Santo vos constituiu bispos para apresentardes a igreja de Deus que ele resgatou com o seu próprio sangue. Resgatou com o seu próprio sangue. Comprou com o seu próprio sangue. E depois Paulo fala, porque eu sei isto, que depois da minha partida, entrarão no meio de vós lobos cruéis que não pouparão o rebanho. E que de entre vós mesmos se levantarão homens que falarão coisas perversas para atraírem os discípulos após si. Portanto, vigiai, lembrando-vos de que durante 3 anos não cessei, noite e dia, de vos admoestar com lágrimas a cada um de vós. Veja, quando alguém diz que a salvação não tem preço, que uma alma não tem preço, na realidade há um preço, sim. E esse preço foi o sangue do nosso Senhor. Nós fomos comprados, comprados. Imagine bem, quando Deus viu a humanidade entregue ao pecado, desde o princípio, na queda do homem, entrou o pecado no mundo. Não havia pecado. Portanto, não havia morte. A morte surgiu por conta do pecado. Doenças não existiam. Não havia sofrimento. Tristezas não existiam. Não havia o mal. Não existia o mal na humanidade, porque não havia pecado. O homem era puro. No jardim do Éden, o homem era inocente. Esse período do jardim do Éden, antes do pecado, era chamado de a era da inocência. Inocência. Não havia maldade. Havia pureza. Mas quando o homem pecou, quando ele desobedeceu a Deus, entrou o pecado. O pecado entrou através de Adão e dele passou para toda a humanidade. A partir daí, já foi estabelecido no céu uma maneira, já foi feito um projeto, Deus já tinha um plano para resgatar o homem perdido. Como resolver esse problema agora? Como trazer de volta o homem ao relacionamento com Deus? Um relacionamento de pai e filho que havia no jardim do Éden. Como trazer de volta esse homem que se perdeu? Algo tinha que ser feito. Porque o objetivo do animal, quando tinha o seu sangue derramado, é que ele levasse a culpa do povo. Ou seja, uma criatura inocente. Imagina pegar um cordeirinho tão inocente, tão belo, tão lindo, que não tinha pecado nenhum, uma criatura pura diante de Deus, pegava-se essa criatura pura para morrer no lugar de um pecador, de um idólatra, de um adúltero, de uma pessoa que praticava o mal. Ora, o que aquela ovelhinha pura tinha a ver com os pecados dos homens? Mas aqueles sacrifícios de animais que não resolviam os problemas, não apagavam os pecados, sangue de bodes, de cordeiros, de novilhos, não podiam apagar pecados. Não apagavam, mas tipificavam o verdadeiro e perfeito sacrifício que era do nosso Senhor. Ou seja, cada vez que o sacerdote levava um animal ao altar do holocausto e o sangrava, o sangue era derramado no altar. E depois colocava-se fogo nele, era o holocausto.
Aquele animal representava o Filho de Deus, representava o sacrifício que Deus faria, o preço que ele pagaria para nos comprar. Não havia outra maneira de salvar.